ciência vem causar algum frisson. Já não crê nos desvalores que são vendidos como bons, porque a nossa realidade vai além do que se vê, e não cabe em uma lente tudo o que o mundo pode ser. Nossa realidade vai além do que se vê, e não cabe em uma lente tudo que o mundo pode ser. Os seus discursos não movem mais novas engrenagens que não giram mais pra trás. O seu modelo já não seduz ao revés da luz de tão crenças desiguais. Ao revés da luz de tão crenças.